Mana, tudo bom com vocês? Gente do céu, olha que chique, gravando da cozinha. Tô me sentindo a mesma coisa daquelas mulher que vai lá no programa da Kátia Fonseca mostrar o produto. Praticamente uma aracida top term. Hoje eu vim aqui testar, com o que vocês pediram, pediram e mais pediram bastante. Esse picador de as coisas aqui, ó, que a Wish mandou. Se você não viu o vídeo, você dá uma olhada aqui depois. Mas veio um monte de as coisas, fubá, e esse aqui pro meio. Então eu vou testar ele hoje pra vocês, pra ver se presta, se vale a pena comprar, se vocês gostam. Se vocês gostarem, fubá, aqui embaixo tem o link da Wish, tem o link desse negócio com preço também, e tem o meu código, porque se vocês comprar com o meu código, vocês ajudam eu, é lógico, né? Mas vocês ganham também 80% de desconto na primeira compra, fubá. Aí a Wish fica feliz e deixa eu pegar mais produto. Quem sabe qualquer hora a Wish não manda um carro? Nunca se sabe, né, fubá? Se a Mary Kay dá um carro rosa, a Wish pode dar um carro azul também. Dona Wish, faz favor, viu? Não aguento mais andar a pé. Então, fubá, antes de nós testar esse produto aqui, se inscreva nesse canal. Tô aqui me sentindo a pura Ana Maria Braga. Ó, minha capivara José, sou tudo. Então se inscreva, fubá. Não seja coração peludo. Vou ficar tão feliz se inscrever. Quem já tá inscrito, aperta o joinha então pro YouTube ficar feliz e mandar esses vídeos pra mais gente. Aperta o joinha, fubá, porque daí diz que o YouTube avisa vocês quando tem vídeo novo. Se não avisar, você venha, fubá. Eu sou que nem visita por de fora. Todo dia eu tô aqui. Bom, vamos abrir o nosso produto então, fubá, pra nós ver certinho como que ele é. Eu tô abrindo junto com vocês, eu nem sei como que é por dentro aqui ainda. Vamos tirar peça por peça, porque ele é de montar ainda. Quer dizer, a criança que nunca brincou de quebra-cabeça já vai rodar agora, né? Tirar aqui os negócios. Olha, vem tudo embaladinho certinho, fubá. Deixa eu colocar a caixa delicadamente ali, depois a gente vê o que faz. Vamos abrir então. Ai, que delícia! Plástico de estourar. Eu adoro esses pratos, todo mundo gosta, né? Diz que tira o estresse da gente. Pra mim, o que tira o estresse é um pratão de comida. Veio esse dos buracos pititico. Veio esse também dos buracos assim mais afrouxado. Ué, cadê o outro? Diz que era três. Ah, não, tá aqui dentro. Já achei que a turma tinha enrolado eu. Veio esse daqui, ó. Daí não é buraco, é um estaio. E veio a manivela. Isso aqui não é a força, é pra você economizar um pouco da energia da sua casa. Você não é casada com a eletro. Bom, vamos... Como que faz? Não sei. Ah, esse negócio é de enfiar, né? Vamos testar primeiro esse pequeno, vou ver se é fácil de montar. Se eu conseguir montar, todo mundo consegue. Ai, é não é fácil, espera aí. A hora que eu fui falar. Ai, tem uns negócios pra encaixar, não sei. Ai, encaixou. Depois só rodar assim, ó. Ai, meu Deus, caiu. Ai, é fácil. Pera aí, deu alguma coisa errada. Ai, gente, só falta, né? Pare aí. Ah, não, aqui tem um botãozinho verde aqui, tá vendo? Ó, que ele destrava, não pode apertar ele. Ai, vai dar certinho. Ah, vai dar certo. Agora, tem que achar um negocinho pra parar o negócio aqui, né? Esse aqui, fubá, do mais pititico, nós vamos testar primeiro. Diz que ele é próprio pra ralar amendoim, nozes, bolacha. A única coisa que eu tenho aqui em casa é bolacha. Que nozes nunca nem vi. Pobre. Apesar que vocês já mandaram nozes pra mim, né? Mas quem que vai ralar nozes, gente? Acho que é a pessoa que não tem dente, né? Só tá com a gengiva, tá no puro gomo da goiaba e tá com vontade de comer nozes, então rala aqui pra depois poder comer. Gente! Então eu vou pegar uma bolacha aqui, vamos testar na bolacha, direito com o que faz, vou colocar duas bolachas aqui, que se perder não perde tanto, né? Daí né, coloca esse negócio aqui que é de acarcar e vou pôr uma tigela. Deixa eu lavar essa tigela aqui, meu Deus. Porque, imagine, não lavou direito, já vai comer, já cai o céu da boca, né? A hora que você vai gritar na rua, dá pros outros enxergar até a bola dos olhos por dentro, meu Deus, pai. Pronto, tá aqui. Vamos ver se funciona agora, fubá. A gente acarca com a mão e roda com a outra. Vamos ver se vai coisar. Ah lá, meu Deus! Coisou mesmo! Eu não sei quem que vai comer pó de bolacha, mas tá escrito lá. Vou rodar melhor pra ver. Nossa, fubá, mas é uma benção! Pena que eu não tenho nozes pra nós testar. E agora, come bolacha de jeito assim? Vem pra foca? Apesar que perder não vai, né, fubá? O que que eu vou fazer com isso daqui? Vou misturar com leite, fazer uma papinha e mandar pro bucho. Sabe com o gosto do que tá? Ai, aquele ungue que tem mil maneiras de preparar. Neston, gente do céu, tá puro sabor de Neston. Será que a Neston não vende bolacha moída pra nós? Nós descobrimos agora? Meu Deus, eu fui enganado minha vida inteira. Ó, pra tirar o negócio agora, a roda, ó. Ele tá perto da travinha verde aqui. Daí sai o bracinho, é praticamente uma Barbie daquelas mais baratas. Daí você tira o negócio, ó, e lava, porque senão vai juntar bicho. Bom que embaixo é de borracha, fubá, daí ele não escorrega. Mas vamos agora moer as outras coisas que a...
Nossa, do que serve isso aqui? Agora que eu vi que tem um botão do lado aqui, que eu não faço ideia pra que serve. Ai, tem que ver na caixa. Pior que a caixa tá escrito em inglês, eu joguei a coitada fora. Ah, esse daqui, já utilizei, né? Esse daqui é de desencaixar o negócio, que ele sai. Ah, tem que apertar aqui atrás. Ah, não, ó. Ai, sai facinho, fubá, pra poder lavar, né? Porque senão, se deixar desse jeito sem lavar, vai ver, juntou até coró. Daí, pra colocar de novo, ó, põe aqui, roda, o negocinho trava, daí vem aqui, ó, e vira assim, que ele não sai mais. Será? Ou não é? Ai, não, olha eu, gente, você falando as coisas erradas. Esse botão eu tenho que tirar. E esse daqui, olha que benção, vou até limpar aqui, botar pra você. Ele é de grudar, ele gruda assim, que nem sapo nas coisas, ó. Você põe aqui, daí você vira aqui assim, ó. Cadê? E vira assim, ó. Nossa, mas gruda que bubá do céu, gruda mesmo. Olha lá. Não, desgrudou. Mas olha, gostei desse negócio aqui, pra ajudar a firmar mais. Eu vou mostrar pra você que tá grudado, ó. Não sai. Nossa, eu tô gostando desse negócio aqui. Deixa eu passar aqui pro outro negócio, aí eu vou usar esse negócio. Esse próximo aqui é de picar queijo. Então vamos colocar aqui pra picar pra ver. Olha, agora tá bem prendido aqui. Travou. E vamos tentar picar um queijo agora. Fui lá no mercado e falei, moça, eu quero um pedacinho de queijo. Vai desse tamanhinho. Daí ela vendeu só esse pedacinho pra mim. Porque eu falei, eu só vou picar, né? A hora que foi passar no caixa, a moça falou, nossa, fubá. Eu falei pra ela, não, é só pra picar. Não que eu tivesse dinheiro pra comprar. Porque, gente, R$2,30 só esse pedacinho de queijo. Da onde que tá vindo essas vacas? De Paris? Aí vamos ver se funciona o picador de queijo, então. Vou colocar aqui. Não sei porque que a turma pica queijo, mas tava na caixa. Vamos ver se pica. Deus, picando não, ralando, né? Queijo não é de picar. Só um pouquinho, que queijo tá caro. Vou mostrar pra vocês aqui, fubá. Nossa, mas foi na hora. Duas viradinhas, picou tudo. Olha lá. Uma delícia. Que negócio ótimo. Isso aqui dá pra você picar até a língua da inimiga. Aquela que é faladeira. Vamos testar com a cenoura, fubá, pra ver se funciona. Deixa eu lavar ela aqui, que a gente já não tem os dentes de pão, né? Vai comer uma cenoura tudo cheia de mão de mercado, amanhã amanhece com aquele sorriso, mesma coisa aquelas cadelas velhas de rodoviária. Tá que é só a gengiva e tá querendo as coisas, né? Vamos ver se dá pra ralar a cenoura também. Vou colocar aqui. Fubá do céu! Olha isso daqui! Não vou picar mais porque eu não quero. Mas deixa eu picar só essa beirinha aqui que ficou. Olha isso, minha amiga dona de casa. Tá vendo isso daqui? Eu quero tudo vocês comprando com meu código. Não, olha! Você já sabe qual vai ser a mistura de casa hoje, né? Pra não perder, que pobre não perde as coisas. Gente, mas pica que é uma beleza. Vamos testar o outro agora? Eu ia testar uma abobrinha, alguma coisa, mas se picou a cenoura que é mais dura, uma abobrinha ela faz um milagre, né? Vamos pôr agora, fubá, o fatiador. Vê se ele fatia mesmo. Grudar ele aqui que nem sapo. Agora eu vou tentar fatiar uma batatinha. Será que cabe aqui? Não cabe. Deixa eu lavar pelo mesmo motivo, né? Que as pessoas coçam a cabeça, coçam o sovaco, coçam o vão do dedo, vai no mercado, faz carinho nos legumes, nas frutas e vai embora. Tá com a unha preta por baixo, tá mexendo nas coisas. Essas frutas de mercado devia ser que nem carrapicho. Relou, grudou. Daí tem que levar. Daí chega no caixa, não tem dinheiro, só chora e arranja de dente, né? Vamos testar aqui, fubá, pra ver se ele fatia a batata. Vamos ver, com fé e esperança. Meu Deus do céu! Olha, a Ruffles chega a chorar sangue, fubá do céu! Não acredito que fatia mesmo! Agora grudou de vez, que parece uma perereca. Aí desgrudou. Sabe aquelas pererecas que aparecem no banheiro da gente? Se pular na perna, gruda na hora? A única coisa que eu achei estranha é que sempre fica meio redonda assim, ó. Mas acho que é só ir trocando de lado, eu não sei. Tem que ir pegando o jeito, né, fubá? Mike pica, pica. Vocês viram aqui, né? Nossa senhora, olha. Adorei esse fatiador das coisas. Agora tá eu cheio de coisa picada aqui em casa, né? Quem vê pensa que eu não tenho dentro. Aí eu ia testar aqui também no repolho, fubá do céu. Mike, repolho triste. Tava dentro da gaveta, tá até peludo. Ai, se a Xuxa veio aqui em casa visitar, eu falo pra ela assim, ai Xuxa, eu vou fazer um repolho com você, mas é um repolho de camurça. Ai, credo, tem que jogar fora isso aqui. Eu não gosto de perder mantimento, mas olha, a gente esquece da gaveta geladeira. A sorte que eu deixo ali, a vaca come, ela adora. Gente do céu, adorei esse picador das coisas aqui, olha. As três lâminas dele pica que é uma beleza. Se vocês quiserem, vocês comprem com vocês, fubá. Olha, são lâminas boas ainda, fubá. Meu Deus, o negócio aqui é mais áspero que o carcanhar da mãe. 1001 utilidades, você pode pôr até a língua da inimiga aqui e virar assim. Olha, parece que é brinquedo Chaves. A chimporífola, que isso aí é virando assim. Ai, gente do céu.
Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que vocês tenham matado a curiosidade de vocês. Adorei esse negócio aqui. Aqui embaixo tem playlist de fubá. Dê uma olhada, fuça, boba, faça pular pra cima. Muito importante que hoje você pegue um celular assim como quem não quer nada, fubá. Pegue ele e escreva a força. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir. Assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo. A minha mão não alcança aí agora pra fazer assim. Mas tchau.